He's following the app? Tres locos, no tenía ni arma con limpa vidro na frente, mas como é que me meto isso? Queres limpa vidro? O Lord não tem aqui uma frasco da Ajax? Já. Foste para o pico? Tem que mandar drones. É isso, mano. Foi? Por quem que estourou? Foi, depois, depois. Como é que ele dá? Está ali, está ali, não vi. Depois. Não mate, não mate, não mate. Não mate, não mate. Ah, vai tomar. Mate, vai. Eita, que porra. Eu pulava nisto. É um tipo de estéreo, fica da morrer. É isso que os dois estanados. Estanado? Os dois estanados. Caralho, apreendo, caralho! Oh, foda-se! Okay. Olha para esta merda, caralho! Calma, caralho! Foda-se! É, diz que o caralho só queixo meia hora depois, pá! Para foda-se, já precisa de uma sardinha morta, oh caralho, pá! Cuidado aí, aí está, aí está, aí, cuidado! Um e dois! Ganda Ruanda, ai, que ganda no balhão.
Já está a olhar lá por dentro, já, filha da mãe. Estão três lá fora, estão três lá fora. É o gajo. Já foi só não voar, Maria. Força as paredes, força as paredes. Igual, tem ali a Lérida. É, bem, matou-me, foda-se. Tem embaixo, tem embaixo. Olha, não sei que bate a jogar. Foda-se. 15 segundos. Olha as armadilhas, Lopes, hein? No shopping. 10 segundos restantes. Elimine a ameaça. Restam um agente das forças inimigas. 5 segundos. Agora tá o é o Frost. Tá aí, ó. Bem boa. Jogado! Ainda veste, caralho. Bem jogado. Este Lopes está muito forte, caralho. Logan, sem medo. É gastar carregador. Essa merda mata rápido. Pronto, depois é que apontas, se for necessário. É varar tiros. Olha, mataste os gajos todos, ó Lopes. Fizeste um ace.